corpo do homem é encontrado com marcas de tiros numa região ali de Mangue, em Bahia. Esse caso foi ontem. Nós mostramos aqui no Povo na TV. Segundo a perícia, ele teria sido morto em outro local e levado para o rio. Na verdade, pela correnteza. A gente acompanhou esse caso e continua sem identificação. Se você conhece alguém que tem essas características, ele estava com uma camisa preta, uma jaqueta preta também, um casaco preto. Se você tem alguma informação de alguém que está desaparecido já há algum tempo ali naquela região de Bahia, é importante que você procure as autoridades, porque o corpo continua sem identificação no IML. É importante que haja a identificação para que os trâmites possam acontecer da melhor maneira possível. A gente traz a atualização do caso justamente por isso, porque até agora nenhum parente, nenhum conhecido, ninguém apareceu para poder identificar o corpo desse rapaz que foi encontrado numa área de Mangue ali em Bahia. Um crime que ficou claro que o crime não aconteceu ali, foi a correnteza que acabou trazendo o corpo para aquela parte. Portanto, se você tem algum familiar, algum parente, algum amigo que não dá notícia já tem alguns dias, é importante que você mantenha informação para que você possa, na verdade, algum parente possa liberar o corpo que continua ali no IML. Enquanto não houver essa identificação, é difícil a liberação mesmo, viu, gente? Olha só, um vídeo do circuito interno